Descubra o canto hipnotizante do Fim-fim, o tesouro oculto das aves brasileiras. Você já ouviu o canto incrível do Fim-fim, também conhecido como Euphonia chlorotica? Este pequeno pássaro, de plumagem vibrante e canto melodioso, é um dos tesouros escondidos da nossa fauna. Encontrado principalmente nas regiões de Mata Atlântica e Cerrado, o Fim-fim encanta a todos com seu colorido exuberante e a delicadeza de seu canto. Se você é apaixonado por aves ou quer descobrir mais sobre a incrível diversidade da nossa avifauna, não pode perder os vídeos que temos preparado especialmente para você. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, comentar e compartilhar este vídeo com seus amigos. Sua interação é fundamental para que possamos continuar trazendo conteúdos incríveis sobre a natureza e as aves brasileiras. Venha fazer parte da nossa comunidade de amantes de aves e ajude a espalhar a beleza e o conhecimento sobre essas maravilhas aladas.